O crime de induzimento, instigação, ou auxílio ao ou suicídio, ou agora ou automutilação, teve sua redação modificada agora, em 2019. Interessante é que essa modificação aconteceu, principalmente por conta de uns jogos que estavam acontecendo na internet, aquele jogo da baleia azul, que essa palhaçada, essa <laughs> porcariada toda que a gente tem hoje na internet, e que ia levando as pessoas até chegar ao resultado final do jogo, que era o resultado morte. Então, hoje, no artigo, nós tivemos uma série de alterações principalmente inserindo a coisa da automutilação. Então, hoje, responde pela infração penal, não aquele que somente induz, auxilia, né, estiga né, a prática do suicídio, como também aquele a se automutilar. Então, foi uma alteração importante feita pelo legislador no ano de 2019, atendendo realmente ao reclamo da sociedade acadêmica, que precisava de uma modificação, de uma lapidação no crime que previa induzimento, instigação, auxílio ao suicídio e agora inserindo a automutilação